justo, mas nota bem. Nota-se. Está bastante afinado, está. Prova.
Senhores passageiros, o comboio suburbano Fertagus, procedente de Setúbal e com destino a Roma Arieiro, vai dar entrada na linha número 3. Efetua a paragem em Entre Campos. Entrada para os comboios. Atenção à distância entre as portas e o